Dá uma olhada que chega, baixou a água. Tem água embaixo do palete mais, ó. O palete não tá ali, ó. É. A água não tá lá. Ó. Vê. Olha. A água tava até lá em cima, lá, ó. Aquela parte mais verde lá, ó. Vê, secou tudo, ó. Hein? Não, só que na ponta a gente ia pescando. Tem o que? Uns 4, 6 carros. 6, 7 carros com o preto que tá parado sozinho ali. Entendeu? Lá embaixo tem uma turminha lá, ó. Lá embaixo lá, ó. E os caiaqueiros. A água, coitada, hein? Olha o palete não tá aqui embaixo, aqui, ó. Não tem água nenhuma.